Você vai entender agora os motivos da paralisação da Polícia Militar do Estado da Bahia com o presidente da ASPA, soldado Prisco. Significado e o sentido dessa movimentação, dessa paralisação? Olha, a angústia, né, da própria categoria, a insatisfação muito grande que a categoria está passando nesse momento, né, chegou no limite. E, infelizmente, esse limite desencadeou nisso aí. Né? É uma paralisação justa, porque nós não estamos pedindo nada demais ao governo, nós estamos pedindo que ele cumpra uma legislação estadual. Essa lei foi criada em 97 e até o presente ano o governo não cumpriu, sendo que no período eleitoral, né, ele prometeu para a gente queria melhorar a nossa condição de salário, prometeu que ia cumprir essa lei 7.141 e não cumpriu. Então, desde 2001, que os policiais eram para estar recebendo a HP5 e o governo não cumpre. Então, não estão pedindo nada demais. O que é que o governo alega? O governo não alega, porque até agora ele não manteve contato com a gente. Não há negociação alguma? Até o momento não há nenhuma negociação. Infelizmente, para aquele governo que se dizia democrático, né, só tem utilizado a repressão, né, utilizado as mentiras no canal de televisão, querendo desqualificar a associação, apesar de que o movimento é da categoria, o movimento não é de uma entidade, né? O movimento não é da ASPRA. Isso é um erro, tanto que a prova é que toda a polícia está parada. Não há receio de haver uma repressão depois do movimento? Não, não há não, porque a gente tinha 6 itens de pauta, agora tem 7. A gente só sai do movimento com ele completo, que é a lei de anistia estadual, né? Uma lei administrativa que é de autoria do governador do estado. Sem isso aí, isso aqui vai continuar até onde o governador quiser. Quantas pessoas aderiram ao movimento? A adesão hoje na nossa categoria é de 90%, capital e no interior. E agora, quais os encaminhamentos que vocês esperam dar no dia de hoje? O encaminhamento é manter-se aqui ocupado a Assembleia Legislativa, nessa ocupação pacífica e ordeira, né, esperando que o governo se prontifique a negociar com a gente, porque aberta a negociação, desde o primeiro dia do movimento, a gente falou que a gente está aberto à negociação. E a segurança do cidadão comum? Olha, tanto que a gente está preocupado com a segurança do cidadão, porque a gente só fez esse movimento por ele. Porque no último final de semana passada teve 38 homicídios na capital e 14 tentativas de homicídio. Será que o cidadão está satisfeito com essa segurança? Já teve 6 policiais militares assassinados esse ano. Já teve 16 assaltos a banco, inclusive hoje, né, que foi revelado para a gente. Então assim, que segurança é essa? É uma maquiagem de segurança, né? Então, nós estamos lutando por uma segurança pública melhor. A nossa luta não é corporativista. A nossa luta é para a sociedade, porque nós entendemos que a sociedade tem a gente como filhos, né? E nós temos ele como pais, porque nós cuidamos dele, eles cuidamos de nós. Houve aumento de morte de policiais? Com certeza houve. Hoje a Bahia é a primeira colocada no Brasil a nível de mortalidade de policiais, tanto militares como civis.